que as divinas graças estejam sobre todos. Amados irmãos de San, as fronteiras da luz se expandem dia após dia e todas as frotas estelares seguem unidas aos servidores do bem e da paz em prol do auxílio a este belíssimo planeta azul. Nossos esforços permanecem incansáveis e continuaremos à disposição sempre em se tratando dos empreendimentos em favor das vitórias radiosas em qualquer lugar onde haja boa vontade, amor e desejo de concretizar a elevação desta querida esfera planetária. Temos acompanhado os amorosos recursos que vocês têm acessado dedicadamente para atingir o sagrado objetivo de neste agora, ancorar definitivamente as divinas energias do grande Espírito Deus Deusa sobre San. Estas ações têm auxiliado em muito para que a grade cristalina do orbe se fortaleça, evitando que as forças dos escuros invadam suas camadas mais internas, fazendo inclusive com que muitos destes nossos irmãos que ainda permanecem na ignorância nos acompanhem às estações de tratamento sem grandes resistências. Queremos apenas lhes estimular que prossigam firmados nesta jornada luminosa unindo-se em amor e harmonia, pois, ainda algumas investidas dos seres escuros contra os trabalhadores da luz têm abalado suas estruturas desalinhando seus corpos mais sutis debilitando-os. Uma astúcia infelizmente utilizada como forma de evitar a continuidade de seu dignificante trabalho, bem como existem ainda alguns ataques destes seres obscuros que têm causado rupturas em algumas camadas de vosso orbe. Nós e todos os seres da luz temos buscado fortalecer vossas defesas envolvendo a todos com recursos energéticos que lhes reabilite as forças e amorosamente temos estado junto de vós, mesmo assim é de suma importância que não baixem suas guardas. Fixem seus esforços na consolidação do auxílio uns para com os outros e a vosso planeta, pois, não há força maior que o amor e vossa união ampliará o alcance da luz. Seguimos confiantes em vossa capacidade de jamais desistir de suas sinceras emanações de luz, pois, sabemos o quanto sois devotados às forças do bem. Sigam desta maneira, em seus propósitos. Meditem, irradiem, envolvam-se, elevem-se a tudo, quanto for divino, sereno e em concordância harmônica e saibam que estamos sempre ao vosso lado e não nos arredaremos nem sequer por um momento. Nós somos a frota estelar de Antarius Harkana e é sempre uma honra estarmos contatando amistosamente aos irmãos de San. Paz, luz e riquíssimas benesses divinas sejam sempre sobre todos. Que as amorosas energias de Andrômeda refulgam fulgurantes sobre cada ser do amado planeta San. Comandante Frota Estelar de Antarius Harkana. Que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz, que assim seja, Namastê.